E aí, galera, Made aqui. Tudo beleza com vocês? Boa noite, antes de tudo. Vou estar enviando aqui o link pelo Twitter. Agora. Pronto. Microphone muted. Enviado. Como é que estão as coisas? Ai, tô cansadinho. Mas é a vida. Mandei o link. Por favor, me avisem se está tudo funcionando direitinho. Áudio, vídeo, coisas. O meu Twitter vai estar aqui. Então eu estarei checando ele. Frequentemente me enviem perguntas por aqui. Eu não estarei checando o chat do YouTube muito, mas estarei checando de vez em quando, tá? Hoje nós queremos jogar League Play e eu estou com três amigos aqui, com o Lucas, o Tony e o Casares, todos do MIB. E nós vamos testar essas novas regras, né, que supostamente saíram agora para essa nova temporada de League Play. Então agora parece que eles baniram várias coisas, baniram Shock Charge, Bounce Berry, blá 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 blá, UAV, Counter UAV. Então isso é muito bom, isso é uma vitória, finalmente uma vitória para os jogadores de COD competitivo. Então estaremos jogando League Play. Eu estou fazendo live streams praticamente toda madrugada aí do Brasil, né? Para vocês, de vez em quando eu faço no Twitch TV, só para descontrair. Mas a maioria das vezes eu faço aqui no Arena Gameplay. Então, se você gosta de live stream, se você fica acordado aí durante a madrugada, né, e vai dormir bem tarde, confira aqui o Arena Gameplay, que às vezes eu estou ao vivo, mesmo se não sair na sua box. Para de buzinar, que eu estou fazendo live stream. Às vezes não vai sair na sua box, mas eu estarei ao vivo aqui no youtube.com/Arena Gameplay. Beleza, vou desmutar esses vacilões aqui. Microphone activated. Sound resumed. E aí? Bora lá. Eu tenho que mudar o cabo óptico para poder escutar o que está acontecendo no jogo. Tirar do Xbox e colocar no Play. É velho. Ele já sabe, falei pra ele. E aí, ó. Calma aí, pessoal. Deixa eu conectar esse cabo aqui. É muito cabo, meu Deus. Jogar de Dragon Fire. Pronto. User was moved out of your channel. Vamos lá. Nossa, tá 3 barras, cara. Também tá. Vamos lá. Ah, então. Não, tô 2. Eita! Só na campeonagem maroto, velho. Desligou aqui tudo pra mim? Piscina, piscina. Tô olhando. Eu acho que foi meu PlayStation. Eu caí aí? Eu. Caiu. Legal. Desistiu. Calma aí, pessoal. Olha o que aconteceu meu PlayStation. Desligou do nada. Nossa, que turnão lindo. Deixa eu arrumar aqui. Traz. Pegar, Lucas. Eu vou. Tá falando aqui sozinho, velho. Relaxa. Ah, velho. Foi piscina. Pegar o retorno? Não. Ah, morreu. Quase, velho. Dá um Aonde? tiro, Onde? cara, lá. Cozinha, tava na cozinha. Tem um flash aqui, tô seguindo. Ó, pedra, pedra. Vamos que vamos! Ah, lá.
Mata. Pô, meu PlayStation desligou aqui, velho. Cara. Eu fui puxar o cabo óptico, acabei puxando o cabo de energia. O 3 dá pra jogar, não. Mas foi. Então, vamos responder as perguntinhas aqui. Valeu, o Stefanato deu like aqui, o Eduardo J3. O PE deu like, que é o Pedro James. Carlos Henrique também. Tem gente perguntando, o João Rosa perguntou, pode chamar pra party? A party está. A party está full no momento, só pode jogar 4 jogadores, né? Ah, então está full. O que mais? Anderson Martins falando, caraca, Made, sempre salvando as minhas madrugadas, valeu, cara. O Strife tá falando que o áudio tá bom, valeu, obrigado. Vem, Made. Morri. O cara saiu lá. Cadê o Mr. Tetinhas? Ai, sacanagem, hein? São meme. Ah, isso aqui, ó. Olha a esquerda, Lucas. Acho que é círculo. Ele manda um beijo pra mim. Que mano, é beijo, cara. Um abraço, né? Pro Rafa Almeida. Paulo tá Play falando, animando a madrugada. Valeu, Paulo. Chega aí, vamos. Vamos participar aqui. Ok. Já manda um invite aí pra mim. Não entra. Não entra, não? Nem com invite? Meio que não. Não, mesmo. Então. No mesmo time? Acho que não dá nem pra mandar invite. Vocês estão escutando o pessoal falando aqui também? Deixa eu ver. Ó, tem uma troca de música. Vai. Eu vi isto. Olhando meio aqui cara, na cozinha, velho. Nossa, o cara foi pela piscina pelo dinheiro lá. Nossa, então tiro. O que eu tô vendo? Ah, shit! Piscina. Ah, velho, vocês demoram demais pra avisar, eu tava esperando. Dá um tiro aqui, né? Pega a bandeira. É o último. Pesares, puxa. Entrando aqui. Vem meio. Eita não, porra. Vem piscina. Nossa, tudo se já foi. Isso. Tá bom. Olha aqui. Cara, o PlayStation tá foda. Vocês mandaram invite aí ou não tem meio, como? Meio, velho. Morri de vacilo. Mandar invite. Tá sem sua grenade, mano. Tá um calor do cacete. Ai, não. Vai puxar. E aí, pessoal, como é que... Quantas horas agora no Brasil? Meia-noite, 45? Caramba. E aí, conseguiu mandar ou não dá? Não dá. Beleza, acaba esse jogo aí e eu entro. Enquanto isso, eu vou responder perguntas. Vamos que vamos, deixa eu dar uma olhada aqui. Essa luz... Vamos lá, pessoal. Perguntas via Twitter. Podem enviar que eu estarei respondendo. Pô, finalmente cheguei em casa. O mês do nada começou uma live antes. É, cara. Comecei uma live mais cedo hoje. O Lucas, que está sempre acompanhando aí as live streams. Eduardo J3 está mandando um alô. É. Quem mais está por aqui? O Panic Killer está mandando mensagens aqui também. Salve pro Juca. Sou do Japão. Valeu, cara. Rafael... Kazu, tá por aí. Made, qual o link para as regras do League Play? Ah, eu não tenho um link aqui agora comigo, não. Mas eu vou fazer um vídeo sobre isso. Aí você pode assistir o vídeo e ficar por dentro das regras. Deixa essa... Cai no microfone. Aí. Acho que iluminou um pouquinho melhor agora. O que mais? Vamos ver aqui. O Made curtiu uma foto minha no Instagram. Zerei a vida. Tô sempre assistindo as lives, valeu. Círculo.
Tem prévia do Insta Game amanhã? Tem. Pelo Ciro. Tô usando essa camiseta aqui. Tá aí um spoiler. Mede, o que você achou do teaser que a Sony lançou? Acho que pode ser o PlayStation 4. Não sei, eu nem falei nisso, sobre isso no Instagame de hoje. Porque eles não falaram nada, né? Simplesmente nada. Então é difícil a gente ficar falando, ah, que vai ser isso, que vai ser aquilo. Mas na verdade eles só Daí soltaram um trailer. eu já te esqueço daí. não era sobre o God of War? É, agora eu vou Não, o assistir. trailer saiu hoje, que tá falando que vai sair algo muito importante no dia 20 de fevereiro. Eu acho que é o PlayStation 4, mas eles não falaram nada. Eu tenho quase certeza que é o PlayStation 4. Eu vi na Eurogamer que era agora eu vou assistir. Não, não, Mas saiu é hoje, outro eu acho. trailer. Saiu hoje. É de uma mulher, né? É. É que lá é God of War, sim. Mas o de hoje não. O de hoje. PlayStation 4, cara. Ó, PlayStation 4. Escuta aí. Problemas aí, casal. 20 de fevereiro nós vamos ficar sabendo. Quando vão sa sair as regras da Cyber? As regras já estão praticamente prontas. Não 100% ainda, mas quase chegando lá. Ah, tô com essa entrega na base. Vou dar um RT aqui numa foto legal. Valeu. PSKS aí, ó. O Luan. Quando eu fazer minha live jogando no Xbox? Cara, eu fiz ontem, eu fiz antes de Boa. ontem. Tava jogando a Eu ia DLC. matar esses caras aí que você matou. Gostei muito da DLC. Você acha que a nova geração de console dura em quanto tempo? Ah, cara, uns 7, 8 anos, né? Eu acredito. O Freeman tá pedindo um salve pra Recife. Salve, salve, Recife. Um grande abraço aí pra Recife. Vai pra BGS 2013? Eu acredito que sim. Como eu deixo o seu Twitter assim, todo dividido? É um programa que chama Twitch Deck, cara. Bem legal. Que dia sai o próximo episódio de Real Talk? Cara, essa série, na verdade mudou o nome pra Made for You, e sai todo sábado. Então, todo sábado, cerca de meio-dia, uma hora assim, talvez um pouquinho mais tarde às vezes, mas por enquanto o horário é meio-dia, uma hora, Cadê esse tag? sai o Made for You. Todo sábado, no outro canal, não é nesse, né? No X Made in Brasil. Qual que é o seu webcam? Meu webcam é uma Logitech C920. C920. Manda um abraço pro Rio de Janeiro. Um abraço pro Rio de Janeiro também, claro. GTA 5 para setembro, o que tu acha? Sei lá, cara, eu queria mais cedo, mas e o legal foi que Killzone anunciou um jogo, o Killzone Mercenary, né, eu acho que chama, pro PS Vita, que vai sair dia 17 de setembro, ou seja, Killzone acabou de se fuder, porque obviamente GTA 5 vai vender muito mais. E se você só tem dinheiro para comprar um jogo, não vai ser Killzone pro Vita, né? Vai ser, obviamente, GTA V. Deixa eu adicionar um detalhe aí. O Twitter oficial ontem do Killzone É, eu era vi isso. Rockstar, seu Mab Bro. Eu vi. É muito top. Tô vendo o Halo 4 escondido no canto. Tá vendo aqui, ó? Caramba, seus olhos são fodásticos, velho. Que isso, cara? O cara leu isso aqui e viu que era Halo 4, Manolo. Aí sim, hein? E o que que tá embaixo do Halo 4? Quero ver. Mande um salve pra mim e pra minha alpaca. Arthur Rossi. Manda um abraço pra Macapá. Pô, tem gente assistindo de todo o Brasil. Acabou aqui mesmo. Fala, cara, beleza? Vou ter que sair porque você tá fazendo barulho na minha live. Ah, não, não tá fazendo barulho na minha live. Mas. Pronto, fechei minha party. Black Ops 2 embaixo do Halo 4, o Alexander falou aí, ó. Tá certo, ó. Então nós temos aqui Halo 4 e o Black Ops 2 logo abaixo dele, obviamente. Os dois jogos que eu estou gravando. Eu tô gravando vídeo nesses dois jogos aqui no momento, né? Mas eu acabei de pegar PlayStation All-Stars Battle Royale, que eu vou estar fazendo gameplays também nesse jogo. Joguei uma vez só e gostei.
Então acho que eu vou fazer umas lives e tal de Battle Royale. Então, tô animado. Muito obrigado aí, Didi deu like agora, valeu Didi. Tem muita gente dando like, o Tony. Ah, foda-se, Tony. Você vai para Dá Campus, o like. você vai para Campus Party Recife? Não. Não. Eu queria ir para todos esses eventos no Brasil, mas não dá. Lucas, o Thiago. Você acha que vou banir? Nossa, adora todo mundo. Xvote, o Caio, divulgador gamer. Passou rápido pra caramba aqui. Você vai pra Curitiba? Não sei, eu tenho vontade. Eu já fui pra Curitiba uma vez, quero ir de novo. Quantas horas? São 5 para 7 aqui agora. Um abraço pra senhor Mário. Eu acho que seria o senhor Mário. Tem um cara falando mulher. A mulher que Posso apareceu no mandar? trailer, a mulher do Kratos, mas esse é outro trailer, cara, é outro trailer. Quero o MC Champion na live. O MC Champion tá na live. Fala aí, MC Champion, como é que tá indo o seu dia? Essa voz tá bem estranha, não dá pra te entender nada. Eu só entendi o Champion. Eu acho É, que chega na você pista. mesmo, MC Champion, fala aí. Não, agora já melhorou. Ostentação. O que você fez hoje, MC Puta, Champion? só ensaiei hoje. Vim sair com o MC Gu. MC. Mas amanhã nós vamos pra Baixada fazer um show lá. Qual aldeia? Nós vamos na aldeia amanhã. É, aldeia. A noite chegou e nós partimos pro aldeia. A voz, a Aldeia sua que voz te tá espera. baixa, Tony. Deixa eu tentar aumentar aqui. Vai falando aí, vai falando alguma coisa aí, vai. Alguma coisa. Aí. Baixa mesmo, porque eu tô com sono. Não sei se melhorou agora. Aumentei aqui um pouquinho. Mede, manda um Bora. abraço, um abraço. Quanto tempo você está fora do Brasil? Muito tempo, 11 anos, eu acho. Você mora em qual cidade? Los Angeles. Valeu, obrigado. Não sei se vão banir as shotguns. O áudio do MC Champion tá baixo, já aumentei. Ok. Acabou esse Bora, jogo aí? cara. Como é que tá? Acabou muito tempo. Eu mandei um invite aí, estou aí cozidão. Eu não recebo mensagem, não. Cadê o Lucas Coffee? Me deletou, cara. Tô dando John na minha sala, Nossa, mano. você Você viu o lembra do Lucas negócio? Coffee, velho? Nossa, lembro. Lucas Coffee. Um abraço pro Rio Grande do Sul. Nossa, quase perdi a live. Sorte que entrei no Twitter, tá vendo? Tem que seguir no Twitter pra ficar por dentro, cara. Salve, salve pro Rafa Almeida. Eu vou jogar no PlayStation 3 hoje. Como é que tá a qualidade aí, pessoal? Tá de boa? Tudo legal? Tudo beleza? Ok. Vou sair desse Twitter e. Tá aqui, então se eu não estiver olhando, eu olho assim que der. Qual que é esse? Capture the flag. Não era SD Plaza, velho? não. Pra mim tinha caído SD Plaza. Nossa, tá alto pra caramba sua voz aqui agora. Capture the objective. Tá saindo 9-4 aqui. Cara, a Peacekeeper é Maravilha. boa, viu? Tô dando meia. Era isso? Tem um na bomba. Abaixar aqui Não tô, o ele volume. tá com tanque. Tem Tem dois três, relos, dois tem alto. três O cara aqui passou por ele. Pode puxar que a gente no tanque. vai Vai pra explodir ele. aí a van, hein? Caralho, quero ser de sub aqui, mano. Que onde tá? Bora. Tira no. Bem mesmo, onde você mirou. Aí. Vou lá pra nossa base já. Bem papelão. Eita, nossa base. Aí. Tá limpo, tá limpo. Friendly Fire tá enable agora ou não? Não. Não. Não.
Essa é a matança de teammate da porra. É, nego ia matar de troll, tá ligado? É, mas tinha que ser matou, quicou, né? Sei lá. É, fica com a menos. Ih, tá puxando o cabo. Enemy flag acquired. Tem três. O cara nasceu aqui no meio. Ele nasceu na sua frente? Nossa, olha o cara nasceu na minha frente também, velho. O chat tão cabuloso, mano. Que o cara Bob nasceu. Daddy, velho. Ai, filho da puta. Caralho, eu fui zoar do cara, mesmo morri, me fudi ali agora, velho. Tomei no meio do... Vê se ele tá ali ainda. Caralho, perdi uma kill. Tô no meião aqui. Ah, sacanagem. Pô, todo mundo vazou? Cadê? Deixa eu ver. Tá de frente com ele. Todo mundo vazou, cara. League Play, o único problema é esse. Mas tá, vamos pegar a vitória aqui. Um abraço pro interior. Pô, que interior? Não, Lucas. Bom, pelo visto, Stealth Chopper e... Eita porra! E Hunter Killer foram banidos, né? Pelo que eu tô vendo aqui, parece. What the fuck? Não pegou, velho! Ah, Select Fire? É ele, chão. Dá pra usar isso? Aí sim, hein? Por que o cara vai? Morre, cara, vai. Aí o cara tá aqui. Nossa, quase, não deu tempo não. Vou pegar essa Select Fire aqui. Hostile flag returned. Ela tomate. Friendly MQ-27 Dragonfire deployed. Maneiro. MQ-27. Vaza, Lucas. We have the enemy flag. Aí, ó, vaza aí. Aí, quem mandou? Quem mandou? Sabotagem isso. Foi minha. We have the enemy flag. Tirando pra ver sim. Só viu o robôzinho atrás do cara, velho. Vou falar em cima. Não tira o pé, velho. Assist, porra, assist. We have captured the enemy flag. Só tem dois. We have the enemy flag. Deixa eu puxar a bandeira aqui até amanhã. Nossa, que arma horrível. Essa arma é sua, Tony? Oh, cara. Essa AN-94. Porra, é essa? Isto. Tá usando que arma? AN-94. Porra, é essa, mano? Chama uma AN-94. Ah, é? Caralho. Ih, já era. Falta só um. Vaza também de uma vez pra acabar, vai. Gente, já não vai ranquear não, velho. Fim de temporada, já era. Vaza, vaza, vaza. Isso aqui é pre-season, velho. Vaza logo pra já acabar, porque tá feio pro outro time aqui. Vai ter outro round ainda? Puta que pariu. Quero ver antes. Não, não. Só vaza, cara. Se ele for cuzão, ele vai ficar se escondendo, vai estar só pra demorar o jogo, velho. Nem precisa que encontre pra nada. Vaza logo. Vamos ver algumas perguntinhas aqui. Silver Guy ainda joga? Joga nada, cara. Joga nada, parou. Tá no Xbox, você vê. Faz gameplay de Minecraft, sim. Eu tava pensando em fazer um vídeo no Arena sobre Minecraft, o campeonato de Minecraft que vai estar rolando. Minecraft. Daqui um mês, Minecraft. Capture the objectives. Ah, moleque. Nossa, ele vai ficar, velho. Sério mesmo, uhum. T-Man Phil. Cadê esse porco? Friendly Hellstorm missile inbound. Ah, no segundo andar. Olha aqui. Vou matar ele aqui. Ah, morreu já. Lixo. Só dá spawn, manda lá, vai embora, vai embora, vai embora.
lightning strike coordinates received. Cadê ele? Estou ali perto do posto. Enemy flag acquired. Nossa, que podre. O cara oh, puxando a bandeira. Puxando a bandeira. Ele vai virar, velho. Cuidado pra ele não virar o jogo. Nossa, matou o Lucas. Matou o Lucas. De light machine gun. Fire de light machine gun na cara do Lucas. Nossa, pode ver como esse jogo é lixo, hein, velho. Eu de combat knife não acerto a casa nos outros, velho. We have the enemy flag. É, Lucas. Hipfire de light machine na sua cara. Lightning strike coordinates received. Ele também tinha essa bandeira. Tô aqui. É louco. Vamos ver algumas perguntas aqui. Que tá. Tá muito easy. Enemy flag acquired. Não! Perguntas via Twitter, manda um abraço pra Apiaí São Paulo. Caramba, um abraço, cara. Travou legal pra alguém aqui. Tá pelo posto, Paulo. tá pelo posto. Acabei de ver. Manda um spoiler de quando vai ser a próxima live. Eu não sei quando vai ser a próxima live. Não tenho a mínima ideia de quando vai ser a próxima live. Eu nunca sei quando vão ser as lives. Pra ser sincero. Salve pra Santa Catarina. Você lembra de quando a gente era jovem e brincava de matar os ursos bons tempos? Sim, claro. Floripa também, um abraço. Tá bom, chega de abraço pros lugares, pessoal. Vamos fazer faz pergunta aí. Já respondi a pergunta do Silver Guy. Pô, esse cara tem que sair logo. Tem mais 2 minutos ainda. Esse cara é insuportavelmente chato. Quem aqui joga no Xbox e quem aqui joga no PlayStation? Isso que eu quero saber. Manda aí, PlayStation ou Xbox? Vamos ver. Porra, morra. Caralho, olha isso. Mage, cadê a vingança com você com o macaco que ele te trancou? Pô, cara. Só saiu 3 meses atrás. Isso aí tá bem atualizado. Esse daí. Você toca algum instrumento? Toca violão, guitarra. Xbox, PlayStation. Nossa, agora jogo na casa do vizinho. Friendly Hellstorm missile inbound. Hellstorm missile inbound. PlayStation. Ele tá, cara. Não tava no radar. Cadê esse camper? O cara botou um Code Blooded agora, velho. Não parece poder algum. É, sério? PlayStation, Xbox, tem os dois. Vou procurar ele. Ele tá puxando nossa bandeira. Caramba, minha timeline bombou aqui agora. Eu achei esse entregador. Todo mundo mandando. Você já viu o vídeo de música do. Ah, la. Não, nunca vi. Para. PC. Tem um PCzeiro só. Tá 18 a 0. Tá bem equilibrado aqui, ó. Tem vários do Play, vários do X. O cara tá 3/24, cara. 3/24. Aí, finalmente. É, vagabundo. Agora, tipo, faltando 10 segundos vai acabar o jogo. Porra. Nossa, olha esse lugar aqui. Que lixo. Vem aqui. Vai pulando lixo. Porqueira. Acabou. E... Pouco exposto, então, pra tu chegar ali. Quem é que foi na Campus Party ou vai? Como é que tá sendo esse negócio aí? De Campus Party? Campus Antrigão. Matando o cara, olha o cara, velho. Agachadinho lá que é ceifador. Caranguejo. Faz gameplay de Pac-Man, sim. Pac-Man, Minecraft, tudo isso vai rolar. Blue Snowball é muito inferior ao Blue Yeti? Sim, cara, é bem inferior. Bem inferior. Repete rapidamente, rápido, o peito do pé do Pedro é Pedro. Preto. Petro. Petro do Pedro é Pedro. Ninguém consegue, velho, falar chão sujo 5 vezes rapidinho.
Chão sujo, são xuxa, chão. Não dá. Chão sujo, são xuxa, são xuxa, são xuxa. Essa fica chão xuxa. No final, chão xuxa. Se comprar no site do Astro, o Triton, eles entregam no Brasil? Duvido, cara. Não. Comprar no site da Astro, Triton, eles entregam no Brasil? É. Astro e Triton. Você que leu errado ou ele que mandou a pergunta errada? Não, tá certa a pergunta. Site e Triton. Você comprar no site da Astro, eles mandam o Triton pro Brasil? Se você comprar no site da Astro ou do Triton, eles entregam no Brasil. Ou do Triton, Você já fudeu, já se fudeu em alguma partida de paintball? Já, cara. Também tiro pra caralho de paintball. Mas eu já dei muito tiro de paintball também. Fala a verdade. True story. Tava jogando paintball com um amigo meu. E ele tirou a máscara. Vacilão. Tomou um tiro no olho. E ele teve que fazer cirurgia e tal. Ixi, foi uma merda. Pergunta do cara. Quando tu entrou na Machinima? Hoje de manhã eu entrei, abri a porta assim, 9 horas da manhã. Entrei. Como se... Ih, fugiu a pergunta. Ah, eu entrei na Network, se não me engano, em janeiro de 2012. Alguma coisa que você se arrependeu muito, todo fim de semana, cara. Todo domingo de manhã, dá aquele arrependimento do sábado à noite, sabe? Mas é normal. Acontece. Todo domingo de manhã você acorda, por que que eu fiz isso? Não dá nada. Aí no outro fim de semana você vai lá e sai de novo. Ok, vamos ver se esses caras vão ficar aí. Search and destroy? Oh shit. Alright. Vamos que vamos. Protect the objectives. Tô no muro, tô no muro já. Ah, tá no primeiro andar, segundo andar, cara. Segundo. Tem um no tanque. Pô, nossa base, casa azul. Nossa, olha esse cara, velho. Nossa base, é, cuidado aí. Aí, o Tony pegou. Só tem um, acho que ele tava... Bom. Tá de boa agora. E aí, Lucas? Casa do meio, segundo andar. Segundo andar. Dá um tiro. O Bison, eu tava acostumado a jogar com... Xbox. Eu também acostumei com o Xbox essa semana por causa da DLC. Time's almost up. Ai ai, Kimi! É o que, velho? Kimi o que? Relaxa, velho. Quase, quase um choke aí. É, quase deu um envies agora. Não tô falando meu controle em momento algum, velho. Vocês estão brincando, não sei porquê. Opa! Qual a chance que ele teve ali de me combater? Dele só chegar pra esquerda deitado, levantar e te dar um tiro. É, sim, tanto que ele não deu um tiro. É, porque ele é Mii também. Ah, já saiu um do time deles. Peraí. O outro já tá puxando o cabo já. EMP, já era. Eu tratou já. Assisto. É na faca. Ah, achei o Casares. Mano, cadê esse cara, velho? Ali, ali. Já era. Ah, cara, os caras ficam saindo, que sacanagem. Você tem conta na live, sua conta brasileira ou americana? Tenho conta sim, é americana. Ih, velho, agora tem outro, Tony, agora tem outro negócio do Twitter fazendo a mesma coisa. Ah, isso aí é bullshit. Isso aí é bullshit.
Ah, vai tomar no meio. Ok, peguei. Deu uma rajada nele, mas ele tava de sub. Dá um cheiro no papelão. Nossa. Ah, o cara saiu. Eita, não. Eita. Ai! Eu que sou bicho. Lindo, velho. Que bicho. Olha lá. Ah, eu sou foda, velho. Olha lá, ele trocando pra faca também. Ah, come at me, bro. Caramba. O Matheus deu like aí agora, valeu, Matheus. Essa aqui o Khan é porque merece um like, né, velho? Pois é, merece um like essa aqui o Khan, velho. Eu tô sem a bomba e tô tentando plantar aqui, tá legal. É, eu faço isso direto. Eu fiz isso também. Quando você dá aquele rush frenético, você chega perto da bomba e você fala, ok, vou deitar aqui. Você deita e... tipo, outra... você segura quadrado e nada acontece, tá ligado? Tipo, aí você finge que você não fez isso, tá ligado? É. Tipo, vem pra A, vem aqui. Cara, eu tô querendo plantar sem a bomba e não, velho. Não, você tava escondido atrás da bomba. Sai logo, cara. Sai logo. Já era pra você aí, ó. General Peps aí, ó. Me desculpe. Não vai dar. TR dando like. Um abraço pro Horizonte. Fala que vai dar. Não. TR, Matheus, Aster, Arthur, Fatureto. Defend the objective. Cadê? Viram aí? Não. Opa, tá aqui na casa azul. Ah? E essa granada, velho? Olha de onde que ele mandou. Olha como que eu vi ele. A granada voando ali. Como é que você morreu pra essa granada? Eu tava no meio da rua, sério mesmo, olhando pra todos os lados assim. Ele deu muita sorte. Só tava olhando mesmo, eu só achava. Em algum lugar estratégico, não. Sorte and destroy. General, sai, cara. Tá 5x0, você tá 2/5. É útil agora. Esse aí é tipo eu, cara. Esse aí é o made americano. Made in US. Para de correr atrás dele com a bomba. Já morreu, já era. Não sai do lugar nem fudendo. Salve. Onde eu consigo uma camisa da MLG igual a tua? Essa aqui eu ganhei na MLG quando eu fui, cara. Na verdade, meu irmão ganhou essa camiseta e ele me deu. Flex. Já sentiu tanta falta de videogame, tanta raiva do videogame que quebrou algo batendo a cabeça na parede? Não, conheço pessoa, eu conheço gente que faz isso, Silver Guy. Mas eu não. Eu tenho uma marca de um soco aqui na parede, aqui do meu lado, a parede tá quebrada, assim, se rachou. Eu já quebrei um controle já, velho. Tem aqui, eu tô botando a mão nela agora, dá pra ver se é. Sabe aqueles fones Bluetooth da Motorola, tipo, pra você escutar música mesmo? Sim. Aquele vermelho? Uhum. Cara, eu fui na academia e ele não tava funcionando. Ficou tipo 3 meses dando mau contato e tal, tá ligado? Aí cheguei um dia na academia, velho, pra malhar e tal, vamos malhar. Porra, não funcionou, velho. Eu peguei aquele negócio e isolei na parede da academia, velho. Pá, explodiu o negócio, cara. Todo mundo olhou assim, what the fuck, tá ligado? Não, velho, não, velho. Não aguentei, velho. Não aguentei. Fiquei com raiva, velho. Tipo, sabe quando você vai aguentando, tá bom, não tá funcionando, beleza. Beleza, não tenho dinheiro pra comprar outro agora. Vou esperar. Mas chegou um dia e falei, foda-se, velho. Isolei. Mas é difícil dar rage assim. Tem muita gente que quebra celular assim, né? Eu nunca quebrei nenhum celular assim, ó. Nossa, fui spamado aqui agora. Ah, é bom. Vamos ver aqui se esses caras vão aguentar. Hunter Kido foi banido, velho. Já era. Lightning Strike. Nossa, o mapa caiu. Death Machine.
Jogaço. Porra, Hunter Killer foi banido, Hunter Killer é tão legal, velho. Ah, whatever. Quem você acha que vai ganhar o Super Bowl? Os Patriots, cara, com certeza. Trololol. Eu vou torcer pro 49ers. Ravens. Torcer pro 49ers só porque é daqui de Los Angeles. Não de Los Angeles, né? De São Francisco. 49ers não. Eu não vou torcer pra ninguém, tipo, vou ficar mais feliz se o 49ers ganhar. Ravens, você tá com dorzinha de cotovelo que o Ravens mandou o Patriots embora, velho. Não, se for pensar assim, eu preferiria o Ravens ganhando, porque aí o Patriots podia falar, não, nós perdemos pro campeão. Não, eu quero ver um cara que me fudeu se fuder. Pensa assim. Não. Então assim, pô, o cara ganhou dos Patriots, então se o Patriots ganhar, se o Ravens ganhar, os Patriots podem falar, não, beleza, ele perdemos pro campeão, então tá de boa. Nossa senhora. Errei mil tiros aqui agora. Por que o meu emblema não tá aparecendo no meu player card? E na minha arma, mais? Ah, sim. Aqui tá. Aqui tá aparecendo. Pra mim não tá. Aqui tá. Porque é bug, mano. Xbox, PlayStation e Call of Duty Black Ops 2 não tá combinando muito, não. Bomb acquired. Bota na A, Ah, eu vi ele passando, velho, mas não deu. Olha, ele não era. Ele não tá lá. Há um tiro, velho. Ele voltou. Tá ali. Olha. Olha o Casares de shot. Ai, que cai! Nossa, quase que ele te mata, velho. Quase que ele te mata. Eu dei um tiro em cima dele e não registrou, velho. Medi, qual o seu desenho favorito, Gabriel? Feito perguntando. Cara, acho que Dragon Ball foi muito foda a época do Dragon Ball. Cavaleiro Zodíaco também foi muito top. Switching sides. Dragon Ball Z, né? Hã? Samurai X também era da hora. Samurai X. Ih, velho, tinha tanto desenho bom, velho. Capitão Planeta, era massa. Capitão Planeta, nossa. No meio. Tiro. Não veio, não. Tá dentro do ônibus da B. Eita, nossa, porra! Você tá na minha tela, Tony? Caralho, o cara mandou uma granada na minha cara. Tu esquerda, Casares. Aí, eu matou. Tá andando antes. Só vem alguém aí, de nada. Tá no ônibus não, hein? Tá lá na base, tá na base dele. Cadê ele? Tá fácil de morrer aí agora. Oxi! Mais um. Eu sei. Aí! Quase. Let's go! Nossa, arma do cara, velho. Não dá pra botar head dot nesse machine gun. Não é, velho? Eu também acho que é. Não consigo jogar. Muito vacilo, velho. Vejo o cara com um head dot na sub e eu já falo que o cara vacilando. Não sei, é MP5 do Quad 4. Senhor Mario falou, tem que acordar 6 horas da manhã, eu tô aqui ainda, sou louco. Nada, cara, você é team mage. É isso aí. Nossa, velho, que tá na boss. Tá no meio ali, em cima. Ah, tá em cima, Lucas, em cima aqui, ó. GG, filho. Ninguém nem, boa. Parece que ela tá de boa aqui, olha as costas que eu vou olhar a escada aqui. Não, olha as costas aí, alguém. Eu tô olhando a base deles lá. Entrada do meio é a base aê, deles. Aê, mano. Meio aí, velho. Olha, um tiro, velho. É muito bugado esse meio aqui de... Ai, velho. Pô, entrou pelo meião, hein? Entrou, mas eu dei tiro nele. Ah, não, aí, entrou por aí, filho. Ah, foi olhar as costas, pô. Você falou pra olhar as costas.
Mas aí você quer que eu olhe quatro telas? Tinha que ficar ali, ó, atrás daquela mesa ali, ó. Também é um mito, pô. Tem que olhar assim. É, cadê o mito ainda? 2x2? Tá, vamos acabar com isso logo. Pra B aqui. É, na boa, acho que esses caras estão de sound horror, velho. O que é, mãe? Nossa! Tem um eu na B e outro na base. Olha isso! Acho que é bem. Poxa! Nossa, esse amigo desse cara tá bugado, velho. Eita caralho, velho. Fica vivo aí, vamos ficar vivo aí. Eu tô campeonando na base, mano. Mas, não avança não, pô. A raiva de cara que joga assim, velho. Morreu pra esse cara, tá? Ó, vão todo mundo pra A, todo mundo pra A, todo mundo pra lá. Deixa que eu planto, deixa bom pra mim. Não, vamos na B, velho. B é mais fácil, velho. Então vamos lá. A é mil portas pra olhar. Então pega aí. Olha o meio, Casares. Olha a esquerda, vou no mano. Nossa, vai ter nem tempo de reação. Olha lá, lá no fundo, velho. B no pau, velho. Não posso morrer. Cara, B é muito pior. B é um mami, velho. Foi igual louco, mano. Ah, tem que ir como então? Vai, tipo. Negócio é A, velho. Eu acho que A é muito mais fácil. É mais fácil, velho. Vamos em pilha de Lucas. É, aqui que adianta ir na A, você consegue olhar o meio, pô. Deixa o cara da bomba morrer, mano. Não, mas na A tem três entradas na A só, cara. E são quatro jogadores, um planta bomba e os outros três olham as entradas. Não, o cara olhando, deixa passar, mano. Defend the objective. Um tem que olhar o meio, um tem que olhar o meio. Vou olhar o meio. Morri pra ele também, tá? Ah, tem aqui na A, tem aqui na A, bem MP aqui nele. Bomba tá aí? Esse cara me jogou AP, cara. É até A. Nossa. Ah, para, velho. Rajada na cara. Voltou pra A, voltou pra A. Pra nossa base. Ah, não acredito. Na hora que eu virei, pega em cima aí, Tony. Vai descer no elevador. Lá na base também. Aí. Era ele mesmo. Mas tem outro. Por aí. Tá na. Boa. Ó, agora. Agora vamos pra A. Quem vai plantar? Pega a bomba. Seria bom, né? É, essa estratégia aí é boa. Planta quem pegar a bomba. Aí. Ó, talvez. Pega a bomba, morre. Destroy the objective. We got the bomb. Eu ia MP no focinho deles aqui já na entrada. Tem um olhando no meio já. Eu vou olhar a escada. Casado nas costas. Tem ninguém. O meio, a porta do meião lá, onde entrou aquela hora, hein. Não vou nem fight, velho. Vou só esperar alguém vir aqui atrás desse balcão. Uhum. Nossa! Pelas costas. Ah, pelo elevador. Desceu o elevador. Olha! Nossa, esse cara tá bugado mesmo, velho. Nossa! Caralho! Tá tremendo, velho. Esse cara tá bugado mesmo, velho. Olha lá, sério? Olha lá. Olha lá, você viu na tela dele? Eu vi ele morrer. Eu acho que ele tá usando Select Fire. Não, velho. Caralho! Não tive tempo de reação. Vamos lá. Olha lá. Não, olha eu tremendo na tela dele, ó. Olha lá. Travando, velho. Que porra é essa, mano? Dançando MC Champion. Ele está. Switching sides.
Agora vamos ter que segurar, hein? Os dois rounds aqui, hein? Será que dá? Dá. Então vamos. Tem que segurar três, né? Defend the objectives. EMP! Meio. Ai, caralho, quase fui pro saco. Cara, velho, eu vejo ele, eu morro. É A. Esse cara tá na nossa base, é A. Nossa, é A com certeza. Valeu, Tony. Nossa, velho, olha o cara, velho, na base. Ah, véio. Velho, vai tomar no cu. E depois ele foi embora, velho. Casales aí. É A, velho. Tudo. Tava olha isso, tudo no meio, olha lá. Tinha um na base, tinha um na minha frente. Tinha um na aí, velho. Na... Ó, tinha um na direita dele ainda. Eles estão só esperando a gente passar, velho. É, foda. Eu não vou jogar camperando. Odeio... É, eu não consigo. Eu não consigo mais. Tipo, já foi a época. HSD. Nossa. HSD. Os mapas desse jogo pra SD é horrível, velho. Não, vai. Não, tem uns mapas legais até. Um exemplo. Eu não sei o nome de nenhum deles. Esse é bom. Aquele mapa que nós jogamos contra o SOS mesmo. Ah, não, SBP. Foi o único mapa de HSD que eu joguei, eu gostei. Aí, eu tô saindo fora, velho. Boa noite. Beleza, falou. Nós vamos jogar mais uma aqui só. Vocês querem jogar? Ou vou jogar solo? Vou chamar. Dá join aqui. Mais uma também. Já é demorado, velho. Não, o PlayStation tá travando todo aqui, cara. Olha o Machinima versus do Dark Side. Tá travando tudo aqui. Eu não tenho vocês aqui, eu não sei. Tem? Eu não. Tem o Lucas aqui no League Teammates. Cadê? As áreas aqui, ó. Pronto. Em Casares. Vamos jogar aqui a última. Opa, que porra. Vamos ver o que vai cair. Vamos ver, vamos ver. O último mapa da noite. Eu tenho que sair. Jogaram contra o Carl hoje? Casares. Joga. Vamos ver o Twitter. Vai terminar a live com o vídeo do MC Champions, que nem na última? Não, hoje não vai ter dessa não. Bora virar essa partida. Pô, já era, cara. Aquela lá não deu pro nosso time. Você está no Brasil? Não, cara, eu estou em Los Angeles. Manda um abraço para mim, para o Welbert. Welbert ou Welbert, não sei. Um abraço. User in your channel, timed out. A live vai até que horas? Vai. Tem mais 10 minutinhos de live. NBA ou NFL? NFL. O microfone é qual? É o Blue Yeti. Esse aqui, Blue Yeti. Dede Silva, gravando. No palco do MC Chan. Acompanhando todas as lives, valeu. Ok, vamos lá. O que significa FA? F/A significa free agent. Significa um cara que não tem um time ainda. Ou um forever alone. Esse Dax Partner já vai meter o pé já. Tá nada não, a gente segura aqui. Chupa o jump shot. Jump shot. Easy. Mudou o respawn? Nossa. Duas. Ih,
nem roubar no frame. Ah, é azul. Peguei, peguei. Foi, tem foi, mais foi, um, não sei onde ele tá, não. Cemitério, cemitério. Ele tá por aí, ele tá. Ah, é atrás de mim, entrou, tá na van. Tô no próximo aqui já. Vou segurar aqui. Mentira, tem um cemitério, cemitério. Peguei. Segura o respawn, hein. Eita! Aí, Fall foi banida? Do League Play? Não. Select Fire? Não? Não. Oh, alguém entra aqui, porra. Eita, eita, eita. Que foda, hein? Boa. Segura aí, segura aí. Ih, o cara tá indo aí, Lucas. Tem dois. Ah, caralho. Tá nascendo lá. Ó, o cara do nosso time já era, né? Pra variar. Dois lá, velho. League Play tá muito chato de jogar, boa, velho. Boa, Casares. Do Black Ops 1 é mil vezes. Ah, tem joga. Dois, tem três. Caralho, eu não acredito que isso aconteceu, velho. Caralho, velho, na moral, todo mundo vai rir muito agora na live, velho. Se vocês perceberem o que aconteceu, vocês vão rir muito. Caralho. Foi muito bom. Nossa, os caras estão tudo aqui atrás de mim, velho. Caçando ali, velho. Eita porra, entrando aí, Casares, entrando aí. Tá atrás do muro. Pulou o muro aí. Sério. Cara silenciada, velho. Tá dando volta. Meu. Tô aqui atrás. Do cemitério. Passou, passou, passou. Matei peguei um, mas tem outro. Hardpoint é ours. Aí, flanqueando, flanqueando. Ah, cemitério. Um tiro, tem velho. Aí, mate, pela frente. Ah, entrou, entrou. Vaza pro próximo. Segurei. Hardpoint identified. Mano, de onde esse cara surgiu, velho? O cara tá jogando Blind Eye e Cold Blooded. Tá vazando. Ah, velho. Não ia poder sair, né, cara? Por que que ele sai, né, assim, porra? O cara, ele acha que ele vai ganhar todo o jogo? Nossa, mesmo se atrás sair, da porta, mesmo velho. Se sair, é o que que dá conta, pra entrar, velho? Hardpoint lockdown. Be advised, hostile RCXD spotted. RCXD. Valeu, Ney. É. Melhor ele ir lá fora do que dentro do HP, né? Ai, botou uma Sentry Gun ali, velho. Não tem nenhuma classe MP, velho. Ah, também não. Botou onde? Cima da escada. Beleza. Tô olhando pra esquerda, eita, tá olhando pro bloco. Que inteiro. Eita. Tem, tem um cara em cima de você aí. Mandou uma granada. Vê se eu explodo essa. Sentry. Porra, segurei muito. Caraca, caraca. Ah, esse entre 1 é 360. Porra, não matei o cara. Ele se matou. Ele entrou na frente da Sentry Gun. Aí eu destruí. Tem o cara na esquerda. Olha, pega esse elite triângulo, melhoraram, mano. Ó, oh, velho. Graças a Deus, cara. Aí sim, sim, velho. Melhoraram 100% o jogo, cara. Nossa, velho. Agora falta só tirar Target Finder. Aperta Select Triangle agora, cara. Tá que nem o Xbox, tá indo rápido. Tô aqui já no próximo, hein? Segura aí. Venga. Nossa. Já desce, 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 desce. Olha lá. Vou olhar a entrada aqui do azul. Tá descendo, descendo a escada do meio. Boa. Tá vindo por trás, vindo por trás. Que não, meu amigo. Eu vi você, não vem com essa não. Olha, descendo pela escada da direita aí. Aí. Graças pro hardpoint. Mais um azul.
Eu vou lá pro meio. Como é que tá no azul aí? We're winning this fight. Acredito que eu morri. Aí já viramos respawn. Pega esse já. cara. Hard point is ours. Hard point identified. Não. Nossa, que susto. Lightning strike coordinates received inbound. Ladrão, velho. Triga aí. Cadê Top. Esses caras? Desistiram? Oh, não. Nossa, tem como reportar aqui agora também. Toma um reporte aí, casado. Ih, que fácil. Caramba, tá sem chance. Pô, a gente com 3, os caras tinham 4. Os caras... Pô, os caras vazaram. Que lixo. Ô, velho, eu dei um pulo, eu matei os dois, Casares, aquela hora que entrou os três lá. Matei os dois, aí o outro não vê. Eu pulei, dei um jump shot e dei um drop shot, já caí deitado, tá ligado? Aí eu tô olhando assim, deitado pros lados, assim, não consigo ver ninguém. Aí eu parei de mexer, aí eu só vi uma bunda mexendo na minha frente, assim, ó. Eu tava na bunda do cara, velho. Aí, velho, vou vazar aí, mano. Falou pra vocês aí. Dois, vou nessa também, pessoal, tenho que ir. Velho. Valeu, Casares, valeu, Lucas. Valeu. Falou. E o Twitter desses três que estavam jogando comigo, né, do Tony, do Casares e do Lucas, tá na descrição do vídeo. Então, não se esqueça de segui-los no Twitter, porque eles vão estar avisando também sobre live streams, etc. E cara, é sempre muito divertido jogar aqui com vocês ao vivo. Eu gosto muito de fazer isso, de fazer essas live streams. Por isso que eu faço sempre à noite. Eu sei que não vai ter muita gente assistindo, porque é tarde no Brasil. Mas aqui são 7h30 ainda, eu acabei de chegar em casa. Então, pra mim, é o meu hobby. E é isso que eu vou continuar fazendo. Talvez no sábado eu faça algo... Eu posso fazer algo mais cedo. É, vamos ver. Sábado de tarde no Brasil, a gente pode fazer alguma coisa. O que você vai fazer agora, Made? Cara, eu acho que eu vou... Eu não sei o que eu vou fazer, eu vou sair. Não vou ficar em casa hoje, não. Tô afim de sair. Relaxar. Entendeu? Então vou fazer isso. Que horas começou a live? A live começou mais ou menos uma hora atrás. Acho que meia-noite e pouquinho começou a live. Horário do Brasil. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da live stream de hoje. Uma live stream rápida, mas... Eu só queria dar uma olhadinha, checar essas novas regras da League Play. Espero que vocês tenham gostado. Vou ficando por aqui. Não se esqueça de clicar em gostei se você gostou do vídeo, adicionar os favoritos e dar aí, compartilhar o vídeo também, né? Mandar um tweet, alguma coisa assim, para me ajudar a continuar crescendo. Beleza? Um abraço e até a próxima. Fui! Novinha, te quero.